Maranhão, hoje aqui com violão bem próximo da câmera, né? Vou estar passando aqui o solo da música Tô Mal, do Rio Negro e Solimões, tá bom? Essa música está no tom de Mi maior. Lembrando, gente, que eu não sou professor de música, eu não sou, sou um Zé Ruela aí que tocava na noite, né? E tento passar meus conhecimentos para vocês, tá bom? Toquei durante quase 30 anos, acompanhando banda de baile, tá? Mas eu não sou professor de música, eu sou músico de ouvido, né? Segundo o sabichão aí da guitarra e do violão, quem é músico de ouvido é papagaio, né? Apenas toca aquilo que escuta. Mas tô por aqui deixando minhas dicas, beleza? Espero que você goste aí. Esse solo eu dividi ele aqui em duas partes, né? Mas ele é feito duas vezes. Quando você fizer a primeira e a segunda, você já sabe fazer todo o solo, que aí você só vai repetir. Você faz a primeira, a segunda, depois volta, faz a primeira e a segunda de novo e fecha o solo, beleza? Só que aqui eu vou passar o seguinte: primeira, segunda, terceira e quarta, tá? Para facilitar aí para você que está aprendendo, tá bom? Então vamos lá, ó. Se não quiser se inscrever no meu canal, não precisa, tá bom? Aqui a gente está passando aqui o conteúdo sem nenhum tipo de interesse, tá bom? Se você achar que merece, se inscreve. Se não, não tem problema. Pode procurar outro canal aí, né? Que você gosta aí. Se você gostou daqui também e não quer se inscrever, não tem problema, tá bom? Então vamos lá. Como é que vai ser feito esse solo aqui, ó? Esse solo eu vou fazer ele aqui pra você, tá? E depois eu volto explicando aqui, ó. Então ele é feito duas vezes. Duas vezes você só vai repetir isso aí, tá bom? Então vamos lá. A primeira parte vai ficar o seguinte: você vai pegar com o dedo 1 aqui, você vai prender a corda Mi e Si na casa 7, ó. Aqui eu aconselho você puxar, tá, ó. Tô puxando com o dedo indicador e o médio aqui, ó. Eu vou puxar, né, as duas. E com esse dedo 3 eu vou martelar a Si na casa 9, ó. Martela e puxa, ó. Perceba que quando eu martelo aqui, eu seguro e puxo, ó. Tá? Aí você vai fazer o seguinte, ó. Aqui tem o martelo e o pull off, tá? Ó. Então a primeira parte toca, aperta Mi e Si na casa 7. Puxa as duas, depois martela só a Si na casa 9 com o dedo 3, ó. E puxa. Martela e puxa, ó. Depois vai tocar Mi e Si casa 5. Sol casa 6. Aí você vai tocar com o dedo 2 a Sol casa 7, né? Vai apertar, ó. Dedo 2, Sol casa 7. E Mi casa 7, ó. Vai tocar e arrastar para casa 9, ó. Toca mais uma vez. Aí vem aqui de novo, Mi casa 7, Sol casa 8. Toca duas vezes, tá? Ficando assim, ó, primeira parte, ó. Beleza? Então como que vai ficar a parte 2? A parte 2 você vai tocar, ó, Mi 7 e Si 7,
puxa as duas aqui, ó, e martela na si casa 9, puxando para si casa 7, ó. Depois você vai tocar mi 5 e si 5. Sol 6. Aí depois você vai tocar mi 7 e si 7. Toque e martela para si 9, ó. Aí depois você toca si 9 e mi 7, ó. Aí depois mi 7 e si 7 duas vezes. Aí você vai tocar mi 5, sol 6 duas vezes. E mi 4 e sol 4 duas vezes. Tá bom? Então a primeira parte e a segunda parte é só você repetir. Você vai fazer o solo inteiro, tá bom? E aí, como eu falei que ia dividir em quatro partes, a gente vai fazer a primeira como se fosse a terceira agora, tá bom? Mas é igual, ó. Você vai pegar mi 7 e si 7. Toca, faz um martelo para si, casa 9, puxando, ó. Aí, mi 5. E si 5, sol 6. Aí você vem aqui, ó, pega mi 7 e sol 7, toca e desliza lá para casa 9 no slide, ó. Aí toca mais uma vez. E aí mi 7, sol 8 duas vezes. Aí você vem mi 5, sol 6 duas vezes, mi 4, sol 4 duas vezes. E aí vem a parte 4, que é igual à segunda, tá? Você vai pegar mi 7, si 7, vai tocar puxando, fazendo martelo, né, na si casa 9 e puxando, ó. Tá, ó. Aí mi 5, si 5. Aí sol 6. Aí você vai tocar mi 7 e si 7, fazendo um martelo para si 9, ó. Aí mi 7, aí si 7 e mi 9 mais uma vez. É si 9 e mi 7 mais uma vez, no caso, né? E aí mi 7 e si 7 duas vezes. E aí você vem aqui, ó, mi 5, sol 6 duas vezes. Mi 4, sol 4 duas vezes. Repetindo aqui a parte 4, né, que é igual a 2. Parte 2, você vai tocar mi 7 e si 7, ó. Puxa aqui as duas, sempre puxando, tá, ó. Vai puxar e martelar com o dedo 3 a si casa 9, ó, e puxa, ó. Na sequência toca mi 5 e si 5, ó. Sol 6. Aí depois mi 7 e si 7, toca e martela para si 9, ó. Aí toca mais uma vez si 9 e mi 7. E depois mi 7 e si 7 duas vezes, ó. Depois mi 5 e sol 6 duas vezes. Mi 4 e sol 4 duas vezes. Lembrando que se eu errei alguma coisa aqui na fala das notas, vai ter a tablatura, tá bom? Aí com a tablatura fica bem facinho para você tirar, né? Espero que você tenha compreendido aqui a maneira de fazer, né? E com a tablatura eu acredito que você vai tirar. Lembrando que eu dividi aqui em quatro partes, mas quando você fizer as duas primeiras, você já sabe fazer o solo. Vou fazer o solo aqui e a gente encerra o vídeo, tá bom? Ó. Repete, ó. Ou seja, a primeira e a segunda é igual a terceira e a quarta parte, tá bom?
Bom, eu te espero que você tenha compreendido. Comente aqui abaixo a sua cidade, o que te levou a tocar, né? Se você toca de ouvido que nem eu, né? Muita gente pergunta qual é o segredo de tocar de ouvido. É ouvir. Quando você ouve bem, sabe selecionar seu ouvido para você vai solar bem, você vai fazer qualquer batida, você vai fazer muitos ritmos em cima de uma levada de bateria e de baixo, né? Apenas você tem que perceber o que está acontecendo ali, tá bom? Isso não é eu que estou inventando, né? Isso aí já vem de muito tempo, né? Eu não vou se eu dizer aqui que é eu que inventei, que eu sou o primeiro músico, não. Na música nada se inventa, tudo a gente copia, né? Então, eu espero que você tenha gostado aí, te vejo no próximo vídeo e até lá.